Arma spronta. Sì, pietà. Basta confermare. Aqui! Ah! Alvo derrubado! Baixa confirmada! Recarregando! Baixa confirmada. Derrubei um. Baixa confirmada. Vou pra você agora. Baixa confirmada. Inimigo aqui. Inimigo perto da empilhadeira. Fragmentação lançada. Baixa confirmada. Grande aliado acima. Baixa confirmada. Baixa confirmada. Aviso. Ataque. Está preparado. Carregando. Tem um helicóptero à porta. Precisamos de atrás. Fora da lei. Chegando na estação. Grande aliado acima. Começando uma retura de radar. Inimigo perto da filha dele. Um morto. Faz.